Parceiro Dedê tá com nós. Parceiro Dedê. Salve, salve. Então canta uma. Canta uma aí, Kelvinho. Tu gosta do cordão que tá na moda. Gosta da Rio, porque a Rio é foda. Quer me ver de nada? Tá ligado. Falou. Fala assim, tu olha os cachorro passando. Olha os cachorros passando. Essa música. Não, não sei cantar essa.